nome do Senhor. Aleluia. Isso aqui acho que era cola de alguém. Amém. Terça-feira eu estive com os meus pais aqui, né? Eu mostrei, passamos em frente aqui. E meu pai falou assim: e a igreja lá, vocês vão, né? Meu pai estava aqui terça-feira. E eu até falei: fica aqui no, na quinta para conhecer a igreja. Aí ele falando para minha mãe, ele veio da outra vez, minha mãe não, mas dessa vez minha mãe estava aqui. Aí, ó, tem a igreja boa lá no quilômetro 15, lá que eu fui, lá que é do Fred. Ele já conhece o Fred, né? Eu falei: minha mãe, do Fred lá, que bênção e tal. Eu falei: então, pai, mas mudou. Eu não te falei, não, tu falou. Puxa, mudou, aquele lugar era tão grande, tão, né, bonito e tal, que era na estrada. Eu falei: então, pai, a igreja mudou. Mudou para um lugar maior, ainda na beira da estrada, bonita. Um lugar bem maior, bem maior. Ele falou: é mesmo aonde? Aí nós passamos em frente. Puxa, mas é grande mesmo, hein? Eu falei: então, você não viu dentro. Dentro é bonito a beça, é, né? Graças a Deus, meu irmão, que Deus te deu esse tempo para que você se alegrasse junto com esse ministério aqui, com a vida do pastor, da pastora. E louvado seja Deus por isso. Porque você pode não notar, irmão, mas as pessoas percebem. E eu vi alegria no rosto do meu pai quando ele disse: nossa, mas que grande. Ele ficou surpreso: que bonito. Eu falei: é bonito, né? Que placa imensa. Eu falei: então, nós estamos atingindo os objetivos, que é que as pessoas realmente vejam que o Senhor tem colocado a sua igreja onde Ele quer, para ser vistoso, para ser bonito, para ser admirado. E principalmente para que as pessoas sejam abençoadas neste lugar. Amém? Aleluia. Antes de nós começarmos o culto hoje, o Senhor já vinha falando conosco. Eu estava na minha casa, saí um pouquinho mais cedo do trabalho e passei em casa. E estava meditando ali um pouquinho, no meu tempo com o Senhor. Sabe aquele tempo de calmaria? A gente vai ministrar a palavra e eu acabo ficando um pouquinho quietinho, um tempinho e tal. E aí quando eu cheguei aqui, eu falei: ô Senhor, que bom, né? Estava lá na minha casa e tal. E eu cheguei aqui, o Senhor estava dando uma visão para um irmão que Deus está presente. Diz que, né, esse irmão viu uma nuvem saindo aqui de cima enquanto o pessoal ainda ensaiava. E Deus estava dizendo para ele assim: ó, eu estou presente. Eu estou presente. E eu estava em casa, irmão, e eu tive a mesma sensação. Deus disse para mim assim: Nosden, eu sempre estou contigo. Eu estou presente. Eu estou presente. Em todo lugar, meu irmão, se você se conectar com Deus, você vai perceber que Deus está presente. E sabe quando você está desconectado? Deus está presente. E sabe quando você acha que ninguém está te vendo? Deus está presente. Aleluia. Aleluia. Grandioso Deus. Eu não coloquei a camisa para dentro da calça, irmão. Melhor assim, pastor? Hã? Tá fora? Tá fora. Meu irmão, mas é exatamente isso que acontece na sua vida. Basta que você erre uma casa e o desencontro será total. Se você não estiver alinhado com a visão da igreja, meu irmão, se você tem sempre alguma coisa contra a visão da igreja, é assim que vai caminhar a sua vida. Sempre desalinhado. O alinhamento, meu irmão, ele começa desde o primeiro botão. Ele começa na visão. A visão que Deus colocou na vida do pastor da sua igreja. Basta que um líder de célula, basta que um líder de qualquer ministério que seja, esteja desalinhado, e o encontro e o desencontro será total. Então se alinhe com a visão da tua igreja. Esteja presente na vida do teu irmão com sinceridade. Viva a sua vida como Deus te chamou para viver. Não com medo de homens, nem com medo de todas as outras coisas. Mas viva de acordo com a vontade de Deus. Porque aí Deus vai... colocando as coisas no lugar. E aí, meu irmão, quando você acerta as coisas, você não precisa mais olhar para elas, porque todo o resto não tem outro lugar para ir.
se não para o lugar certo. Eu preciso estar de olho nas minhas atitudes, nas minhas primeiras atitudes, porque aí então o encontro será total. Abra a tua Bíblia no livro de Lucas, no capítulo 15. Aleluia. No livro de Lucas, capítulo 15. Achou aí? Lucas capítulo 15 diz assim, no versículo 1: aproximavam-se de Jesus todos os publicanos e pecadores para o ouvir. E murmuravam os fariseus e os escribas, dizendo: este recebe pecadores e come com eles. Então lhes propôs Jesus uma parábola. Qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da qual se perdeu até encontrá-la? Nós vamos ler esse capítulo todo, mas eu quero que você observe uma coisa aqui. Jesus disse que haviam 100 ovelhas. E uma pergunta que parece até não muito importante é: quem é que, tendo 100, perdendo uma, não se preocupa em buscá-lo? Você precisa saber o sentido do que era cada uma dessas ovelhas e o que elas representavam para Jesus nessa parábola. Por exemplo, irmão, se você pudesse ter 100 carros, olha aqui, me acompanha aí, se você tivesse 100 carros e perdesse um, não te faria tanta diferença, não é? Ou imagina que você fosse proprietário de 100 casas e perdesse uma, de fato não te faria diferença alguma. Mas Jesus está dizendo que uma ovelha faz muita diferença. Ele compara essas ovelhas a pessoas, que a vida, independente da quantidade delas, se uma delas não estiver conosco, faz muita diferença. Quem aqui é pai? Não precisa levantar a tua mão. Você é pai? Você é pai de um, ou você é mãe de uma criança? Lembra dela? Algumas foram para lá. Lembra do rostinho dela? Ó, eu quero que você entenda isso. Lembra do rostinho dela? Você só tem um filho. Você dá todo o seu amor para ele. É isso que deveria acontecer, viu, pais? Você desse todo o seu amor por ele. Mas existem pais que têm dois. Como o pastor Fred tem, pastor Fred e a pastora Fabiana, então são três. Pastor, você ama o mais velho? Ama muito do meio? Ama demais o terceiro? Falta amor? Meu pai, por exemplo, teve 5 filhos. Eu, mais velho, né? Mais bonito deles. Então, mas mesmo assim, meu irmão, pelos outros não poderem ser comparados a mim, Deus, meu pai, ama demais a cada um dos meus irmãos. Demais. São 5, não são 100, mas são 5. Uma vez eu disse pro meu pai assim. Meu pai falou assim: eu amo todos os meus filhos. Eu falei: pai, você tem 5. Ele falou: mas se eu tivesse 6, eu ia amar os 6 do mesmo jeito. Se eu tivesse 7 filhos, seus pais, talvez você tenha irmão, vocês são em 7 em casa, nos pais. Os teus pais amam os 7 da mesma forma. Vai entendendo aí. E se você tivesse 100 filhos, por que o 100º você amaria de maneira diferente? Eu tenho certeza que não. Se fosse possível que uma família tivesse 100 filhos, eles amariam todos os filhos. Jesus está dizendo que um dos filhos se perdeu.
Agora a importância de você entender a ovelha. Não compare ovelha com carros, nem com coisas. Não compare essa parábola com coisas que não têm valores familiares. Perder um carro não é perder um filho. Perder uma casa está muito distante de perder um filho. Deus quer todos os filhos. Deus quer todos os filhos. Eu não sei o que você tem vivido, irmão, e aonde você tem apoiado a sua esperança, nem tampouco o que eu estou dizendo aqui, o que é que você está entendendo aí. O fato é que Deus quer todos os seus filhos. Versículo 5. E achando-o e encontrando-o, põe sobre os seus ombros, e cheio de júbilo, e indo para casa, reúne todos os amigos e vizinhos. Porque encontrou o carro? Não. Porque reaveu a casa? Não. Porque encontrou o filho que estava perdido. Porque já achei a minha ovelha perdida. Digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende e volta do que por 99 que se acham justos e que não necessitam de arrependimento. Porque Deus tem a importância dos seus filhos. Eu não sei quem você tem desprezado e quem viveu com você como um familiar, e porque o corre-corre do teu dia a dia fez com que você esquecesse de pessoas importantes na sua vida. Eu quero te dizer que essa é uma perspectiva humana, de nós olharmos para o nosso umbigo e temos o entendimento de que cada um com seus problemas. Vivemos um cada um por si e Deus por todos. De fato, isso sempre será verdade. O Deus por todos. Mas o cada um por si não pode ser verdade. Cada um pelos outros e Deus por todos. Lute para que isso seja uma verdade na sua vida. Cada um de nós pelos outros e Deus por todos nós. E assim a família estará reunida e haverá júbilo pelo nosso encontro. Oito. Ou qual é a mulher que, tendo 10 dinheiros, que tenha 10 notas, ou que tenha 10 moedas iguais, e que aquilo seja tudo para ela? Qual é a mulher que, perdendo uma delas, não acende a luz e não varre a casa? Quanto é que custa o ônibus aqui? Eu não lembro. 2,80, porque lá em São Paulo é 3. 2,80. Então eu vou te dizer o seguinte, irmão: se tudo que você tem na sua mão é 2,80, são 28 moedinhas de 10 centavos. Tá certo? Tudo que você tem são 28 moedas de 10 centavos no bolso. E isso é tudo, mas é o suficiente para que você entre no ônibus. Isso aconteceu muito comigo, eu tenho certeza que não aconteceu com vocês. E aí você mete a mão no bolso, saca aquele monte de moeda e antes de passar no cobrador, uma cai. Só aconteceu comigo, acho que nunca viu, ninguém viu isso, né? E uma cai. E você sabe que aquela que caiu faz parte do todo. Porque com 2,70 o cobrador não vai deixar você passar. Talvez alguns deixem, outros não. Mas aquela moeda se perdeu. E você precisa dela. Então você abaixa debaixo dos bancos, pede licença, mexe nos pés das pessoas até encontrar essa moeda. Porque você sabe que isso é importante para você. Talvez as pessoas vão estar olhando lá no ônibus e vão falar: poxa, caiu moeda aí, é 10 centavos. Mas cada um tem uma perspectiva diferente das coisas.
Ela não sabe que sem aqueles 10 centavos você não tem outra coisa para dar. É tudo. E Jesus está dizendo que essa mulher é assim. Ela tinha 10 moedas. Era tudo que ela tinha, não importa o valor. E uma delas se perdeu, talvez por um propósito que ela tinha na vida. Uma delas se perdeu e diz que ela então, ela varre a casa e a procura de uma forma insistentemente até encontrá-la. E tendo achado, reúne as amigas e vizinhas. Porque de repente aquela moeda era suficiente para que ela pudesse adquirir alguma coisa que era muito importante para ela. Então Jesus está falando de coisas, irmãos, que talvez para você não tenha significado. Ovelha não faz parte do teu cotidiano mais. Talvez para alguns de nós sim, mas, né? Talvez um dinheiro, uma moeda de 10 centavos, para alguns seja insignificante. Mas para outros é muito importante. Porque é com essa moeda de 10 centavos que ele vai atravessar a roleta do ônibus. Então, meu irmão, o que Deus fala para você, ou que Deus deixa para que a sua igreja entenda, são coisas que você vai atendendo a sua perspectiva. Mas eu quero te dizer uma coisa: não subestime Deus quando Ele está agindo na vida de uma pessoa, porque amanhã pode ser você. Não subestime-o, porque amanhã, mesmo depois de você tendo satirizado alguém, mesmo de você tendo desvalorizado alguém, amanhã você precisará de ajuda. Mas Ele ama os seus filhos, independente de quem são, e Ele vai estender a sua mão para você. Há alguém que nunca encolherá o seu braço em favor dos seus filhos, e este é Jeová, o Criador dos céus e da terra, e de tudo que nele há, Pai de uma multidão de filhos, que se preocupa diariamente com os seus problemas, com a sua moeda de 10 centavos, com a sua ovelha. Não importa, aquilo que é importante para você, Ele também se importa. 11. E continuou. Agora eu quero que você olhe, ele fez um exemplo com animais, um exemplo com algo material, e agora ele vai falar sobre seres humanos. Mas existe uma só essência. Quando Deus está no negócio, Ele quer tudo para Ele. Ele quer o seu coração. Ele quer os seus problemas. Ele quer as suas aflições. Ele não está de olho naquilo que você pode oferecer, mas sim Ele está de olho naquilo que Ele pode te ajudar. Ele quer você por perto para poder mostrar para você que você com as suas forças não é capaz de atingir os seus objetivos se o Senhor não for conosco. 11. Continuou dizendo: certo homem tinha 2 filhos. O mais moço deles disse ao pai: pai, dá-me a parte dos bens que me cabe. E ele lhes repartiu os haveres. Passados não muitos dias, o filho mais moço, ajuntando tudo o que era seu, a sua parte, partiu para uma terra distante. E lá, bem distante dos olhos do pai, dissipou todos os seus bens, vivendo dissolutamente, ou seja, vivendo de uma forma desregrada, longe do pai. Pegou a herança, tudo que era dele, e foi embora. Sabe, irmão, você viveu na igreja, trabalhando em ministérios, servindo ao Senhor, servindo ao seu irmão durante tantos anos, mas um dia você disse: cansei, já estou velho para isso, já não sirvo mais para isso. E aí você então vai se aventurar, junta tudo aquilo que Deus te deu, que Deus te abençoou, aquilo que é teu direito, teu descanso. Mas não é teu direito, meu irmão, viver de uma forma incorreta. Não é teu direito viver de uma forma irresponsável. Passados não muitos dias, o filho mais moço, juntando tudo o que era de seu, partiu para uma terra distante e lá dissipou todos os seus bens, vivendo dissolutamente. Depois de ter consumido tudo, sobreveio àquela terra onde ele estava uma grande fome, e ele começou a passar necessidade.
depois de ter sido irresponsável com as suas coisas, diz o ditado que o mundo cobra conta. Quando a gente vive de uma maneira desregrada, não pense você que você está tranquilo não, viu? Porque há quem vá cobrar essa conta de você. E não são pessoas que vão cobrar. Quem vai cobrar de você é a tua própria consciência, de que um dia você teve de tudo, que sempre aquilo que Deus te proporcionou, mesmo dentro dos seus sonhos que você achava que não era importante, mesmo aquilo que você encontrava na tua vida e achava que não era importante, e Ele te deu, e você gastou como se nunca fosse acabar. Eu sei que isso nunca aconteceu com vocês, mas comigo já. Eu já possuí muitas coisas e vivi em empregos parecendo que eu ia viver para sempre, que nunca ia acontecer nada comigo. Né, Dalmas? Tem gente que é corretor de imóveis e ele faz uma vendona e ele acha que o dinheiro nunca vai acabar. Aí não trabalha mais, vive por aí, e aí quando aperta, sai correndo de novo para ver se, pelo amor de Deus, ver se vende alguma coisa. Eu sou corretor de imóveis, por isso que eu estou falando, tá? E você vive assim, irmão, achando que os tempos bons nunca vão acabar. Mas você está vivendo de uma maneira desregrada e usa os teus recursos de uma forma irresponsável. Você governa a tua casa, irmão, e me desculpa a palavra, de forma irresponsável. Você, marido, deveria amar a sua esposa e não mandar nela. Esposa, você deveria se encontrar com a tua esposa e dialogar com ela, com ele, não reclamar de tudo. Eu digo isso porque eu tive uma boa discussão com a minha esposa recentemente. Viu, irmão, quando a gente está falando aqui, Deus está ministrando nosso coração também, viu? Aqui, ó. 16. 15. Então ele foi e se agregou a um dos cidadãos daquela terra. Ele se aproximou de um dos homens daquele lugar onde ele estava. E este o mandou para os seus campos a guardar porcos. Aquele homem agora que antes tinha muita riqueza, porque o pai vivia em abundância, a família. Esse homem agora, depois de uma vida irresponsável, ele agora é obrigado a pastorear porcos de outras pessoas. Cuidando de porcos de outras pessoas. E ali, desejava ele fartar-se das alfarrobas que os porcos comiam. Irmão, quando o desespero bate, você está lá no mais profundo e você cai numa consciência de que tudo que você fez foi de maneira irresponsável, que você não pediu a direção de Deus, nem tampouco ouviu o conselho do teu pai. O homem chega ao ponto de querer comer lavagem. Ele fica tão esmagado, ele fica numa situação tão horrível, que o que der para ele, ele come. Isso só acontece com outras pessoas, não acontece com a gente aqui. Nós vivemos tempos, irmãos, em que as pessoas se perderam totalmente, não ouvem mais a voz do Senhor, não ouvem os conselhos dos pastores, são pastores de ovelhas. Portanto, ovelhas, ouçam a voz do teu pastor. Jesus, o sumo pastor, mas ele colocou homens e mulheres aqui para orientar a tua vida. Portanto, os teus pais também são teus pastores, filhos. Ouçam os conselhos de quem já viveu nessa vida e sabe muito bem muitos perigos por aí. Muitos perigos para evitar com que um dia você tenha vontade de comer comida de porco. E Jesus continua contando essa história e dizendo assim, no 17: então, um dia, que é o que acontece com todas as pessoas que passam um aperto na vida, ela cai na real. Então, caindo em si, disse: ó, quantos trabalhadores de meu pai
tem pão com fartura, e eu aqui morro de fome. Está escrito isso na sua Bíblia? Que ele se lembrou da casa do pai dele que tinha fartura lá, que ele se lembrou do tempo que ele vivia em família e que tudo ia bem, mas porque ele achou que era direito dele viver a vida como ele queria, ele caiu na maior cilada que um ser humano pode cair, que é viver desacompanhado. É ser igreja, que o pastor falou aqui, ser igreja, frequentar o grupo de comunhão, ser igreja, participar das atividades da sua igreja, você é igreja. Sabe o que é isto aqui sem vocês? Um salão. Quando vocês estão aqui, sabe o que é isso aqui? É uma igreja. Então, aí Jesus está contando que esse homem, ele, na situação difícil da vida dele, ele caiu em si. Eu não sei, meu querido, eu não sei, mas eu quero que você caia em si agora. Eu quero que você reflita sobre isso, sobre os bons tempos e os tempos miseráveis. Para onde você quer voltar? Para os bons tempos ou para os tempos miseráveis, se você não está nele hoje? Não, nós queremos distâncias dos tempos miseráveis. Mas o homem que vive sozinho caminha para a sua própria perdição. Aquele que se afasta dos bons conselhos de Deus, que estão nesta palavra, aqueles que se afastam dos conselheiros que Deus colocou na sua vida, caminham para tempos difíceis. A Bíblia não fala o nome desse homem. Jesus coloca aqui como uma história, a fim de que você possa entender o quão importante para cada um dos pais são os seus filhos. O quão importante para cada um dos seus pastores são as suas ovelhas. O quão importante é para o dono das moedas uma delas. Eu tenho certeza que esse homem caiu lá, ó, porque a Bíblia diz que ele caiu em si. Cair em si, meu irmão, é fazer uma tremenda reflexão. Entenda, existem momentos na sua vida que você precisa de uma tremenda reflexão. Paulo diz que se há um lugar bom para se estar, é num velório do que numa festa. Porque no lugar... Quem aqui nunca foi a um velório e teve uma tremenda reflexão sobre a vida? Puxa, hoje estou, amanhã não sei. Estava bem, agora... Meu Deus! Não é assim? Nos momentos difíceis, meu irmão, é a hora de uma grande reflexão. Então não perca a oportunidade de, num momento difícil da sua vida, você ter uma tremenda reflexão. Reflita sobre as suas atitudes. Reflita sobre os seus atos. Se você for um pouquinho mais inteligente, você não precisa estar no fundo do abismo para refletir. Deus está te dando essa oportunidade hoje. Reflita. Pense bem. Há um lugar seguro na casa do meu pai. Há um lugar seguro na casa do meu pai. E aí eu me lembrando aqui sobre esse tempo, tempo de reflexão, onde esse homem vivia. E acho que eu me vejo ele pegando aquela, cantando aquela música assim, ó. Eu sinto falta da tua voz. Me chamando pra entrar. Eu sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai, do meu pai.
Pai, eu sei que não mereço mais. Eu não tenho pra onde ir. Eu sinto tanta saudade de caminhar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai. Aí sabe o que ele diz aqui? No 20: e levantando-se foi para o seu pai. Vinha ele andando longe quando seu pai o avistou, e compadecido dele, correndo o abraçou. Eu vou voltar para casa do pai. Eu quero o amor da casa do meu pai e repousar tranquilo onde aconselho segurança. Na casa do meu pai, do meu pai. Pai, eu sei que não mereço mais. Eu não tenho pra onde ir. Eu sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai, do meu pai. Pai, eu sei que não mereço mais. Eu não tenho pra onde ir. Eu sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai. Aleluia. Então, caindo em si, disse: quantos trabalhadores de meu pai têm pão com fartura, e eu aqui morro de fome. Saudades do meu pai. Pai, eu sei que não mereço, que vivi de forma irresponsável, que fiz da minha vida o que bem entendia, que fugi dos teus conselhos, que negligenciei a tua palavra, que me esqueci que deveria viver também pelos outros e não só por mim. Pai, eu sei que não mereço mais. Eu não tenho para onde ir. Talvez você tenha saudade, irmão. Saudade do tempo que você se sentia útil na igreja, lembra? Mas Deus sempre prepara uma nova chance. Mas eu gastei tudo. Eu fiz tudo o que não devia. Falei um monte de abobrinha para o pastor. Eu machuquei muitas pessoas. Eu não tenho cara mais de participar de nada. Como é que está o teu coração? Está com vontade de voltar para a casa do pai? Vinha ele ainda longe, muito longe, quando o pai, que nunca desistiu de reencontrá-lo, ansiosamente esperava dia após dia. É como um filho seu que sai da tua casa e você fica esperando ele a hora de voltar. Como uma filha tua que vai para uma viagem, você não vê a hora de voltar e saber que está tudo bem. E o pai fica assim esperando você voltar, porque quando você se aproxima dele, ele sabe que está tudo bem. E o pai, correndo, o abraçou e o beijou. E o filho lhe disse: pai, pequei contra o céu
e diante de ti já não sou digno de ser chamado de teu filho. O pai, porém, disse aos seus servos: ei, traz depressa a melhor roupa, veste-o, põe-lhe um anel no dedo e sandálias nos pés. Trazei também e matai um novilho cevado, comamos, regozijamos, porque este era o meu filho que estava morto e reviveu, e estava perdido e foi achado. E então começaram a regozijar-se. Eu vou voltar pra casa do Pai. Eu quero o amor da casa do meu Pai e repousar tranquilo nos braços do meu Pai. Ali tem lugar do seu Pai. Mas como nem tudo é festa, naquele momento assim, né, de que agora é hora de a gente se juntar, e a igreja aplaude porque se identifica com isso, com o Senhor Jesus, glorifica o nome dele, sempre tem alguém, pastor, que aparece. Puxa, estava tudo bem, agora era a hora da festa, mas sempre aparece alguém, pastor. Aí ele apareceu no versículo 25. Ora, o filho mais velho estivera no campo, e quando voltava ao aproximar-se da casa, ouviu músicas e danças. Opa, a igreja está em festa. Meu Deus, o que está acontecendo? Chamou um dos criados e perguntou: escuta, o que, que é isso aí que está acontecendo? O que, que é isso? E ele informou: sabe aquele teu irmão? Sabe aquele que tem um monte de problema, que viveu daquele jeito todo desregrado, que meteu a mão na cara de todo mundo, o dedo, né? Não a mão, mas o dedo na cara de todo mundo, que falou um monte de bobagem, que viveu uma vida desregrada, sabe aquele lá? Ele voltou para a igreja. O quê? Aquele filho lá que gastou tudo, ele voltou para casa? Espera aí que eu vou ter uma conversa com o pastor. Espera aí, eu vou ter uma conversa. Que negócio é esse, pai? Que negócio é esse? 28. Ele se indignou e não queria entrar. Ó. Ele não queria entrar. Ele se indignou que o irmão voltou para casa. Ele se indignou que aquele irmão, sabe? O teu irmão, voltou para casa. E você que está sempre, né, tomando conta das coisas, que nunca deixou o pastor na mão, agora se sente injustiçado. Mas ele respondeu a seu pai: há tantos anos, pastor, pai, eu te sirvo sem jamais transgredir uma ordem tua, e nunca me deste uma festa por isso, sequer para alegrar-me com os meus amigos. Vindo, porém, esse aí, que desperdiçou tudo que tinha, os bens, com mulheres, com todas as outras coisas, com a irresponsabilidade dele, vem esse camarada aí, e você manda matar um novilho cevado, algo precioso, dos melhores, para ele? Está fazendo festa, pastor, porque o irmão voltou para a igreja? Que negócio é esse? Então lhe respondeu o pai: meu filho, tu sempre está comigo, tudo o que eu tenho é teu, essa casa é tua, aqui você é cuidado todos os dias. Entretanto, era preciso que nos alegrássemos, que regozijássemos, porque esse teu irmão estava perdido e foi achado, estava morto e reviveu. Eu vou voltar para casa do Pai. Eu quero. Repousar tranquilo, deixe que falem do lado do meu pai. Pai, eu sei que não mereço. É isso que você está dizendo para você aí? Que passou o teu tempo,
que você gastou tudo aquilo que Deus te deu. Mas um coração arrependido, meu irmão, hoje é o teu dia de voltar para a casa do teu pai. Vice? Esse irmão mais velho, ele me faz lembrar rapidamente aqui de uma situação onde Pedro está com Jesus. E Jesus fala que algo aconteceria com ele. E Pedro disse: não, mestre, fica tranquilo, viu? Porque não vai te acontecer nada, porque eu não vou deixar acontecer. Sabe o que Jesus disse para ele? Diz para ele assim, que os pensamentos dele são os pensamentos dos homens. Porque se ele tivesse um pensamento de reino, ele entenderia o porquê que aquilo estava para acontecer com Jesus. Eu posso afirmar para você que os pensamentos desse irmão mais velho eram pensamentos de homens, que julgam a trajetória das pessoas para dizer qual é o valor que ela tem. Mas esses são pensamentos de homens. Deus não tem essa ótica. Os pensamentos de homens não são os pensamentos de Deus. Portanto, meu irmão, você precisa de uma metanoia. Você precisa mudar de mente. Jesus precisa entrar aqui, ó, porque você tem Jesus no coração, mas a tua cabeça ainda está muito contaminada. Então põe Jesus na tua cabeça também aí, meu irmão, para que haja uma transformação de pensamentos. Que você tenha um olhar de misericórdia, que você tenha um coração arrependido. O que Deus quer de você é que você esteja próximo dele, independente de qual for a sua situação hoje, porque ele vai mudar o seu quadro. Ele vai mudar o seu quadro. Um coração arrependido tem um quadro de mudança à sua disposição. Um coração arrependido tem braços abertos à sua disposição. Um coração sincero encontra guarida. Um coração disposto encontra oportunidade. Terminando aqui. Aleluia. Fiz um rascunho, não usei e já passou tudo. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero só contar uma coisinha rápida para você. Quando você entender alguma coisa que Deus tem para você, meu irmão. Eu estava conversando com o irmão agora há pouco, né? Ele falou assim: poxa, Deus me mostrou algo. E foi o que eu contei aqui no começo, que Deus estava mostrando para ele que Deus estava presente. Ele falou: como é que é isso? Eu falei: quando Deus está mostrando alguma coisa para alguém, a primeira pessoa que ele quer que saiba dessa visão é quem ele mostrou. Para quem ele mostrou é a primeira pessoa que ele quer ratificar na vida dele. Ó, eu estou presente na tua vida. Eu estou presente na vida da tua igreja. Mas por que eu tô, né? Por que eu que estou vendo isso, Senhor? Isso é coisa da minha imaginação, não é possível. Não, Jesus está mostrando para você, através de visões, a importância que você tem para ele, mesmo você sendo quem você acha que é, porque Deus te olha de uma outra maneira. Deus te olha com amor, Deus te olha com esperança, Deus quer de você um coração disposto. Hoje, um coração disposto. Só para você entender tudo que nós falamos aqui, irmão, vou contar uma historinha aqui, que isso fique associado a voltar para a casa do pai e fazer as coisas simples. Quem já andou de táxi aqui? Táxi. Já andou de táxi? Quase todo mundo andou de táxi. Mas quem já andou de táxi no Rio de Janeiro? Isso. Sabe aqueles táxis que você anda assim, que banca de couro? E que o cara dá uma encerada no banco? Deixa o banco encerado assim, e ele começa a fazer zigue-zague, e você vai lá no banco de trás, de uma janela para outra assim, escorregando no banco, quase não consegue parar. Diz a história que um comandante uma vez, ele pegou um táxi desse, disse que o cara foi ali pela perimetral, que vinha da Barra ali pela perimetral, para quem vai para Copacabana, e fazendo zigue-zague pelo trânsito, diz que o cara no banco de trás, passando de um lado para o outro, escorregando o banco todo enceradinho, de couro,
e vai para cá, e o cara vai para lá, o cara vai. E disse que passou o tempo e não conseguia. Cara, meu Deus do céu, não consigo ficar seguro aqui. Aí disse que parou no lugar, parou ali perto do galeão. Uma parte da Força Armada fica ali também, da Força Aérea. E disse que o cara desceu do táxi, o major lá, sei lá, o general, quem era. O taxista não sabia, né? Ah, aguarde só um minutinho aqui. Não, aguarde só um minutinho aqui, que eu vou ali e já volto. O cara entrou, chamou lá um capitão, falou: capitão, taxista ali na frente, chama ele para dar uma voltinha aqui. Aí disse que foi lá, pegou o camarada, deu uma voltinha com o camarada, trouxe o camarada aqui. O que é? Não, eu queria que você visse um negócio aqui. Deslevou, desceu ele no hangar lá e entrou num caça. Falou: vamos dar uma volta no caça? Motorista do táxi: vamos dar uma volta no caça. Aí disse que o cara olhou, andar. Se eu tivesse num caça, eu queria andar no caça também. Ah, se eu queria. Sobe aí. Aí botou ele, capacete, armado e tal. Começaram a andar. Ele olhando, tudo bonito. De repente o cara começa a fazer umas manobras. E o camarada lá dentro, lá atrás, assim, preso em tudo. E meu Deus do céu, o que é isso? E o cara começa a acelerar nas manobras. E desce com o avião assim, e desce com o avião assado, e sobe com o avião. E o camarada lá não se aguentou, que se molhou. Mas ainda faltava uma manobra. Diz que faltava a manobra principal, que era que eles chamavam de manobra, acho que é estumpo com pêndulo. Que é isso? Ele falou: agora vou mostrar uma manobra pra você. E o camarada lá verde já no banco de trás. Diz que é assim, ó. Ele pega o avião, ele começa a subir. E assim subindo, e o camarada assim, ó. E subindo. Eu já queria ter descido fazia tempo. E subindo. E diz que quando ele está subindo muito, ele desliga o motor. Você sabe quando desliga o motor, para de subir, né? Daqui a pouco entra o pêndulo dessa parte aí, que é o avião começa a descer. E desce. E daqui a pouco liga o motor e sobe de novo. E desce. E passado o tempo, diz que o cara já mudou de cor, todas as cores passou por ele. Ele parecia uma caixinha de Faber-Castell, todas as cores, com 40. Eu lembro aqueles pincéis que você pintava na escola, com todas as cores ele passou por elas, entendeu quais eram os motivos da cor, sentou lá, pararam o avião e o camarada saiu, né? Já não sei com que cor mais, molhadinho, né? Aí o cara falou assim para ele: amigo, você entendeu o recado? Ele falou: sim, senhor. Eu vou colocar banheiro no meu táxi. Meu irmão, Deus não quer que você agora, lá fora, você possa entender um recado da seguinte forma: não, agora eu vou mudar. Não, não é mudar. Deus está querendo que você faça algo simples, que você volte para a casa do Pai. Que você volte. Ele não quer mais agora que você... não, agora eu vou ter uma vida diferente com Deus. Não, primeira coisa, ele quer que você faça o simples. Volta. Para de fazer zigue-zague, meu irmão. Para de ficar esparramando um para um lado, outro para o outro. Ele quer que você volte. Amém? Fique em pé. Você entendeu o recado, meu irmão? Não é banheiro no táxi, não. Não é viver, fazer improvisar sobre a vida que você está levando. Não é improviso que Deus quer agora. Ele quer que você faça coisas simples. Vai lá e faz as coisas direito. Se acerte com quem você tem que se acertar, meu irmão. Procure o seu pastor, ele precisa de obreiro. Precisa de ajuda, né, pastor? Obra crescendo. Está precisando de gente, meu irmão. Está precisando de você. E tem pessoas que estão lá fora, que se desgarraram por um motivo ou outro, que estão precisando da sua visita. Porque talvez você se esqueceu delas, porque está tudo em família. Mas tem gente que sente falta de vocês. E antes que você possa fazer isso, meu irmão, eu queria que você fechasse os teus olhos. Não quero que você improvise. Eu quero que você faça as coisas simples.
Deus quer que você simplifique a tua vida, meu irmão, porque Deus acha graça em seus filhos humildes. Deus quer encontrar corações aqui hoje dispostos, coração voluntário.